definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are whipping up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Ora bem, como é que vocês estão hoje? Espero que esteja tudo bem com vocês. Com o vosso Manolito, o vosso mundo está tudo bem, com certeza. Ora bem, por que é que eu estou com o cabelo assim? Quem viu o reel, eu disse sim, com aquele filtro que eu usei, provavelmente eu pareço a versão azeiteira do Salt Bay. Menos o facto de ter um restaurante em que cobro um balúrdio de dinheiro às pessoas para comerem uma puta de um bocado de carne envolvido em folha de ouro. Acho que é a coisa mais estúpida que alguém pode fazer. Mas pronto, cada um sabe de si. Eu estou na minha. Vocês já sabem que isto, gajo, não é das pessoas. Tem mais coisas. Vamos ver. E ora bem. Também vou levantar um bocadinho a câmara. Vocês vão estar aqui a ver a parte. Tenho a câmara e tudo. Ora bem. Como é que a gente vai fazer isto hoje? Hoje o plano é simples. Vamos ao Infamous Second Son, vamos limpar o mapa, ou seja, aquelas cenas que a gente deixámos no mapa para fazer na última live stream. Eu simplesmente limpei aquele centro de controle e depois disse que o resto a gente iria fazer numa outra stream. Vamos fazer isso, depois vamos fazer a missão de história e depois dessa missão de história vamos atrás de fazer as missões do Paper Trail. Vai ser fácil? Não faço a mínima ideia. Vamos conseguir? Eu acho que sim. Mas bom, vai ser isso a stream de hoje. Não sei se nós conseguimos fazer as missões todas do Paper Trail. Mas eu apostaria que não será muito difícil de fazê-las todas. Elas também não são missões super complicadas. Não são missões que envolvam por exemplo, andar a resolver puzzles, até porque a maior parte dos puzzles que era suposto a gente resolver para as missões do Paper Trail são puzzles
já estão resolvidos por si só no jogo. A única coisa que nós vamos ter que fazer é ir o ícone de missão, porque como na altura em que o jogo lançou havia um site que era o site do Infamous Second Son Paper Trail, nós tínhamos que agarrarmos na prova, tínhamos que ir à caixa do correio lá dentro do jogo, para depois irmos à nossa conta no site do Infamous Second Son Paper Trail, para depois irmos lá resolver o enigma, para depois voltar para o jogo, para depois irmos pegar a próxima pista, e andávamos nisto assim, em círculos, pior que um hamster a correr dentro de uma esfera. E então, como eu só peguei o jogo, depois disso tudo, deixar de assistir, o que é que vai acontecer? Nós vamos ter mais facilidade em fazê-lo. Eu vou-vos mostrar as ações daquilo tudo e tudo mais. O único que eu vou ter que pedir para vocês depois, quando a gente estiver a fazer, tenham muita paciência para comigo, é da parte 4. Porque se existe um enigmas que é super difícil, vocês têm só uma foto e têm que andar à procura de sinais de nenhum daquilo. Depois disso, existe um em que vocês têm que ir para uma zona específica onde estão esses sinais de nenhum. E a questão é, essa zona é tipo, aqueles sinais de nenhum existem em vários sítios do mapa. O problema é que nós precisamos de uma zona específica que não é mostrada no mapa. Nós é que temos que achar, porque supostamente porque aquilo era supostamente, vais ao site, resolves o enigma e o enigma dá-te a localização exata. E vocês têm que ter conhecimento de toda a cidade de Seattle e o caraças. Tem que ter conhecimento onde é que fica o quê e o carago. E vocês sabem que eu sou muito a mal com geografia de países estrangeiros. E ainda sou pior que a nossa. Porquê? Porque nós também temos uma geografia que é fetida. Nós, Portugal continental, somos um retângulo. Só que depois, nós temos duas e três terras, às vezes com o mesmo nome. Por exemplo, aqui na minha região, nós temos duas terras chamadas Casais Brancos. Temos os Casais Brancos, que é perto da Tuguia da Baleia, e depois existe uns Casais Brancos, né, que é perto de Óbidos. Temos terras assim, depois temos terras que têm as duas o mesmo nome e estão numa ponta, e cada uma às vezes está numa ponta diferente do país. É fedido, mas é o que acontece. Por isso é que eu te vos digo, eu sou mau com geografias de países estrangeiros, porque não aprendi a geografia desses países. E segundo, sou ainda pior com a geografia do nosso país em certos casos, porque a não ser que essa terra tenha alguma coisa que a distinga das outras, tipo um monumento que só se encontra lá, por exemplo, os templos romanos que vocês encontram em Évora, assim, ou a Torre de Belém, Lisboa, o Padrão dos Escondimentos, ou Praça do Marquês, ou coisa assim. Coisa assim que vocês olham e sabem. Isto só pode ser esta cidade específica porque é a única que tem este monumento. Ou é uma que tem este monumento. É uma das cidades que nós temos cá em Portugal em que tem este monumento, mas é mais conhecida por este monumento. Por exemplo, a Biblioteca Lelo, ou coisa assim do género, que são edifícios que nós conhecemos já muito bem. Vou deixar em relação, dá-lhe acender lá um bocadinho só para ver se aparecia mais gente. Neste momento temos. Okay. Temos um espectador, mas não há mal. Podia ser pior.
Podemos não ter ninguém e eu estar aqui a falar sozinho. Quer dizer, já tive numa altura em que era assim. Todas as streams eu era o único aqui que estava e não tinha mais ninguém para assistir. Por isso agradeço sempre essa uma pessoa que decidiu dar uma chance a este marmanjo que está aqui à frente da câmara e decidiu vir assistir ao meu conteúdo. Mesmo que não interaja no chat, agradeço imenso a presença de quem quiser estar aí desse lado. Vou sempre agradecer quem quiser ficar desse lado e ver a stream, mesmo que não comente nada no chat. Porquê? Porque sem vocês eu não poderia fazer live stream. Porque sem vocês espectadores não teria público com quem conversar. Não teria o público que gosta de assistir ao meu conteúdo. Para isso, um gajo fica quieto e não se cansa, estão a ver? Porque para eu estar-vos a trazer conteúdo, eu preciso de espectadores. Para ter espectadores, eu preciso ter conteúdo bom. Eu acho que o meu conteúdo é pá, não é o pior, mas também não é o melhor. Eu sei que existem muitos streamers que fazem gameplays destes jogos, ou que já fizeram gameplays destes jogos e que as fizeram muito melhor do que eu. Ora, também sei que eu, em termos de gameplays, eu faço gameplay tipo só mesmo pela brincadeira, gameplay assim. Eu não jogo os jogos tipo para achar a melhor forma de jogar. Acho que tipo, para mim, tira a diversão ao jogo. Acho que tira, porque acho que saltar sempre à procura de ah, e qual que é o melhor modo de jogar este jogo? Acho que tipo, vocês a certo ponto, nessa linha de pensamento, estou-me a preocupar, meu. Só jogar e pronto. Já tem. É só isso, é um jogo. Essa qual é que é. Por que eu me estou a preocupar com qual é que é a melhor forma de jogá-lo? A certo ponto vocês tipo acham a melhor forma de jogar o jogo, mas ao fim também se aborrecem com o jogo, porque depois a melhor forma faz com que o jogo fique super fácil. Vocês sentem que não existe qualquer razão para vocês jogarem o jogo. Tipo, eu esqueci de ser assim, eu esqueci de ser o gajo tipo procurava a forma correta, digamos, de jogar o jogo. Mas eu depois comecei a ver, como a procura da forma correta de jogar o jogo. Procurar é a forma mais divertida de jogar o jogo. Foi quando eu percebi, estava a pensar isto da forma completamente errada. Eu devia ter começado a pensar qual é que é a forma mais jogar o jogo. Se eu achar a forma mais divertida, a forma correta não importa. A forma correta pode depois ser transformada por, pode ser junta à vossa forma divertida de jogar. Vocês não precisam de se preocupar com nada. Arranja um emprego novo, senão. Agora, o que é certo? Vocês só se preocuparem com achar a forma divertida, não se preocuparem tipo. O que vocês têm que fazer com o jogo é, ou pelo menos este é o processo que eu tomo quando jogar um jogo novo. Mecânicas de jogo, quais são? E como é que elas funcionam? Ok, então mecânica de jogo é, tem parry. Se eu fizer rápido o suficiente, o
depois de clicar no botão de ataque, eu faço um contra-ataque. Ok. Então, e ataques? Como é que eles funcionam? Ah, ok. Então, o ataque funciona assim. E tem ataque normais, tem ataque carregado e tudo. Ok, então. Agora, como é que eu junto isso à minha forma de... Agora, qual é a forma de buscar isso? É fazendo X e com Z. Ok. Depois de vocês entenderem como é que o jogo funciona, entenderem como é que é a forma mais divertida de se jogar o jogo, vocês perguntarem-se. Ok. Então agora que eu já sei qual é que é a forma mais divertida de jogar o jogo, qual é que é considerada a forma correta de jogar? Ou seja, qual é que é a forma... Pode ser ou super fácil ou não ser tão difícil, independentemente da dificuldade. Ora, então fica a ver. Ah, ok, então tenho que ter atenção a que tipo de equipamento é que eu tenho, a qual é que é, para um jogo, por exemplo, que tenha classe, qual é que é a classe que eu peguei, vou pegar os buffs no equipamento. Mais indicados para a minha classe. Ok. Depois, tipo, aliarem isso. Ok, se eu fizer isto, o jogo fica mais divertido, mas também fica mais fácil. Pronto. Então, a seguir, onde é que, o que é que eu tenho que fazer? Ok, tenho que fazer aqui. Pronto. Fazem. Depois é ir em base. Depende passo a passo, quais são as dicas que o pessoal mais dá para quem está a começar. Qualquer que seja o jogo que vocês estão a jogar, tirem essas dicas, implementarem nas formas. É que ainda se vocês conseguem ter o máximo de diversão possível no vosso gameplay. Porque vocês acham que eu, quando jogo em Famous, ou quando jogo, por exemplo, Warframe, eu uso o Volt. Primeiro, porque foi aquela que eu... A Warframe que eu escolhi no início do... De eu começar a jogar Warframe e depois não tive chance de voltar. Literalmente, vocês só têm chance de escolher a Warframe. Vocês são o início. Ou seja, quando vocês começam o jogo, vão ter a opção de escolherem entre 3 Warframes. Depois disso, tem que ter a sorte de ir buscar print de outra Warframe, conseguir, e depois daquilo é tipo, cada Warframe lá é de 4 blueprints, blueprint da Warframe completa e o blueprint das 3 partes. Mas mesmo se tem, vocês só tendo Warframe, vocês conseguem se divertir. A questão é, tá igual como aqui, o que é que vocês querem fazer? Tem uma Second Son, querem ser o gajo do bem? Depois ter menos dano criado aos vossos poderes? Querem ter o máximo, dar o máximo de dano possível aos vossos poderes? O que vocês têm que escolher primeiros momentos do jogo? Ora, eu vou dizer que, tipo, mesmo não estando a dar o dano máximo que vocês podem estar a dar, vai ser divertido. Quando vocês acham que é uma Second Son divertido, tudo depende da mindset que vocês entram. Por exemplo, imaginem, vocês entram aqui depois de ver as notícias do jogo e dizem: ah, isto vai ser uma merda, mas isto é cá experimentar na mesma. O que vai acontecer é, vocês não são divertidos.
Eu curto um super a ideia de que o jogo é a maior porcaria que existiu em termos de jogos de PlayStation e tudo mais. Foi o que as críticas todas disseram. Agora, a verdade é que não é nada disso. O jogo é super divertido, vocês têm vossas escolhas. Vão ter que fazer durante o jogo. Não tens tempo. Mas também vão ter momento vocês é que o passo do jogo. Por exemplo, se vocês acham que faria sentido para a história Elsa a certo ponto estar a tentar livrar-se do controle do DLP nas várias. Vocês vão e procuram um escrito específico. Então ela tem que estar. A direção dela, ela tem que estar por aqui. Espera, a gente está aqui. Ei, o partido frente para ela está a ser. É isso. Opa. Mais uma vez, vocês podem fazer confrontos do barro, exatamente isto, duas razões aumentam mais posso carma. E ao mesmo tempo ganho potência de carne. Deixa-o sangrar.
Sim, se vocês não estão na visão da câmara e que a câmara está a olhar de frente para vocês, mas vocês vêm num sítio, não sabem exatamente onde a câmara está, por exemplo, ali, tem sequência kármica. Mas que vocês... Ah, mas... Estar a ganhar sequência kármica outra vez, está mal. Eu só estou a dizer... Kármica, duas razões. Uma, vai-vos facilitar imenso a vida. Vocês vão saber exatamente se a câmara foi destruída ou não, se o risco à vossa volta desaparecer. E sim, porque é muito mais fácil lutar a câmara. A sequência kármica das câmaras escondidas. Este é o tal da... Então... Estava a falar. É o tal drone que vocês só... É que o conseguem destruir. Estou a estar a fazer isto, não estou a fazer isto só por estar de... Há muita gente, se calhar, parece... Ah, só estás atrás desse coisa aí por estar, mano. Atrás daquele... Dos fragmentos, estar mais lá para a frente. Neste exato momento, sim. É praticamente atrás deles só por ir. Olha isso, cara. É que eu esqueço, só tenho que ficar o poder a ficar ali. Posso eu o corpo ter a partir. Tenho que saltar mais. Perda. E... Fazer isso assim, eu sei, é estúpido. Mas é assim.
quero que vocês façam para ali. Fazer sprint e verem que eu... vocês começarem a ver que eu estou tipo a andar a correr muito devagar, é porque eu provavelmente para fazer sprint vou pressionar aqui, o que acontece que basicamente eu estava a jogar Warface. Lá no Warface para a gente poder é pressionar o L3. Eu estar a jogar vários jogos ao mesmo tempo está nisto. Depois eu quero estar a fazer uma coisa com então, algo certo para a outra. Aqueles dois drogados parvos conseguiram estar um passo à nossa frente durante tanto tempo. Depois a Fetch teve o pior dia de sempre. Matou o irmão com os poderes dela. Foi um acidente. E quando a encontramos estava feita no noite. Foi a apreensão mais fácil da minha equipa. Pus muita gente em Carmen Kay. E antes daquela noite nunca pensei muito para onde as enviava. Agora... agora é só nisso que penso. Desculpa, eu comi. Não sei do que é que aquela rapariga precisava, mas não era de uma prisão. É sim, o que é que precisas? Outra vez. Claro. Deve estar a brincar. Os covilheiros. Vai,
outra coisa. Delson, és um filho da mãe talentoso. Obrigado a escolher. Eu. Desculpa! Muito bem. Isso, e aquela vez que eu fui obrigado a escolher entre uma rapariga que não. Era. Nada, né? E. Esta cidade tem que ser amiga. Deixa-os todos escafiados! Com licença! Há ninguém passa ela realmente para ela e algo pouco e algo que é precisamente nada. Ela se calhar na altura achou que era nada a não ser perto, mas ela sempre falou que sim, mesmo depois todas as vezes que a gente sangou mesmo. Depois dela ter nomeado um político. Na altura não tinha a cabeça no. Digamos assim. Ser assim porque. Então neste momento tem a cabeça no. E sabe. Principalmente se eu lhe falar daquilo, ele é capaz de admitir que se deu. Que errou, que não devia ter havido aquela. Muito provavelmente ele sabe disso. Pá, é o que é. Cada pessoa é como é. Olá, ligou para a linha de apoio do DUP. Quer comunicar um incidente com bioterroristas? Sabes que mais? Acho que chegou a hora de te apresentares. Sinto que estamos a começar uma relação a sério. Não vou dizer o meu nome a um reles bioterrorista. Podes ter poderes que controlam o nome, sei lá. Ele na altura foi mesmo de parvo. A forma como ele a tratou não. Na altura não foi mais correto, mas. Eu quase que aposto neste exato momento. Se falasse da forma como ele agiu, eu acho que ele era capaz de admitir que realmente não agiu da forma mais correta. As pessoas mudam. Existe muita gente que, por exemplo, tem atitudes mais parvas para ser mais controlador, mas depois temos ele, essas pessoas mudam o maior. Quem é o teu completamente a forma como elas agem, começam a comportar-se de forma mais condizente com gente que tens visto de cabeça. A culpa foi minha. Pá. Eu admito, também já cometi bastante certo. Admito que eles, eu vou dizer que foi estar com a minha ex, na altura em que eu e ela namorámos, ambos achámos que era o certo. Arrependo-me, sim, da forma como nós acabámos o relacionamento. Arrependo-me também da forma como eu simplesmente deixei estar. Também foi em parte por causa da forma como ela me disse que queria acabar o relacionamento.
mostrar que também não foi. Ela não foi a pessoa mais indicativa quando se tratou de acabar o. Foi a pessoa mais preta na situação toda também. Afinal das contas, nós ambos erramos. Eu errei ao achar que ela era alguém com quem queríamos relacionar. Ela deve ter achado que errou ao decidir para falar da nossa amiga em comum. Epá, é o que é. Ela era uma das melhores amigas dessa amiga que eu falei. Tipos são obcecados por mim. E pá, o que aconteceu já passou. Eu, ela alguma vir um vídeo meu ou vir-me e quiser falar comigo, queria falar com ela, não tem problema nenhum. Já lá vai, lá vai. Já passou. Neste momento eu já não tenho. Dela já não tenho esse que tinha. Parece que nem. Este por ela é praticamente zero. Posso ter um interesse sim nela enquanto amiga, porque de resto termos de relação amorosa com ela, pá, não. Tivemos o nosso tempo. Ela achou por bem dar término à relação. Eu achei por bem, já que era a decisão dela, bem, foi me entregar. Ela deu uma a relação dela, deu-me a razão dela de uma forma tanto quanto fora de caráter para ela. Também não a vou julgar, se ela achou correto para acabarmos o mais nada a fazer a não ser aproveitar a decisão dela. The Fetch Walker passou quase um ano em Carden Cay, num canto da cela, enrolada na posição fetal. Agora é uma condutora forte que lança lasers, mas naquela altura, sem drogas para afastar os demónios, uma voz alta intimidava mais do que ela. Mas tudo isso fazia parte do plano da Agustin. Deitá-la abaixo, treiná-la e depois voltar a deitá-la abaixo. Era triste como tudo. Quando vi nas notícias que a Fetch tinha fugido, tive de lutar para não sorrir. Pá, sinceramente, temos relacionamento. Pá, temos relação com outras pessoas. Amigos meus, que eram amigos, na verdade, eram só pessoas. Mínimo de eu achei que poderia confiar neles, mas na verdade era só eu achar, na verdade. Pá, não é que eles fossem 100% pessoas que não vale a pena confiar, mas também foram pessoas. A forma como acabaram a amizade comigo foi uma certa. Pá, sei que se calhar parte duas vezes terminaram, não por culpa minha, foi por decisão de outra pessoa. Muitas vezes até foi um término assim abrupto, sem aviso, nem tipo, tive uma discussão com eles e disse umas coisas que não queria e a gente acabámos a nossa amizade um com o outro para não termos mais chato. Aquela pessoa achou que não podia ter mais nada a ver comigo. Nada disso. Espero que essa câmera tenha sido cara. A maior parte das vezes foi
Por exemplo, a minha namorada foi mais putão da família. Eu vou dizer isto e eu vou estar a dizer isto. Porque é assim, eu sei que eu e ela também não éramos tão. Mas umas coisas em comuns, tínhamos uns gostos em comuns, a gente falava-se bastante. Eu adorava passar o tempo dia a mandar-lhe mensagens, a falar com ela, eu e ela falávamos muito bem e tudo. Mas tipo, do lado dela eu não sinto que não estava um bocado de levar o relacionamento para a frente, tentar ser mais próximo que nada. Tudo bem que eu na altura também não tinha autoestima sequer para pensar em avançar o relacionamento. Uma das razões por eu achar que fosse ela, estou a esperar que fosse ela a dar o primeiro passo, era aí, foi essa. Tardou mesmo saber que foi errado a minha parte pensar nisso. Por isso simplesmente, porque deixar tudo para ser ela, depois deu no cu. Sim, se eu me arrependo, parte arrependo da. Bom passivo, fui a passão toda. Nada mal. Essa minha. De repente. Faltava a fazer. Provavelmente. Não. Andava sempre mais ativo, mesmo com isso que eu era na, sobre mim na altura. Ela foi alguém. Foi a mim com a vontade de mudar. Só por mim, ela também. Tanto que na altura acabei por ter exatamente. Porque não. Porque a aparência que ela. Que eu tinha. Que era super gordo, fosse aquela que eu tivesse para esse tempo. Se. Eu ia estar a namorar com ela. Também não queria. Tal do género. Ela ser. Ela não era muito. Ela era. Somos atléticos, né? Depois ter um namorado que era. Caça, né? Mas. Essa é uma das razões por quais eu, na altura, comecei a mudar, comecei a controlar mais. É que eu. A certa altura, epá. Eu sei que eu próprio tinha de querer mudar e não ser só mudar com outra pessoa nem nada, mas ela fez que eu pudesse ter a melhor versão de mim. Só lhe tenho a agradecer por ter-me dado essa vontade de mudar. Espero ter agora. Agora, em termos de razões políticas, depois disso, a razão por eu continuar a mudança foi. Eu já estava a mudar, já estava a ficar com o corpo que estava do foi a nossa primeira prisioneira. Ela foi mantida nesta prisão durante tanto tempo que nem se devia lembrar como era estar do outro lado. Quando soube que ia ser transportada para umas instalações diferentes, não aceitou nada bem. Cardan Kay fazia parte da vida dela. Não aguentava a ideia de sair de lá, por mais incrível que pareça. No dia antes de ser transportada, matou-se usando a sua própria habilidade. Foi a coisa mais triste e antinatural que alguma vez vi. Quando a Agustine viu o cadáver, ficou ali, parada, sem emoção. Depois ordenou que eu e o outro guarda limpássemos tudo e nos preparássemos para o transporte. É. Foi boa, pai. Ao longo do tempo foi mais valido.
provavelmente parte desse palmo. Boa tentativa, man. Sim, sequer me reconhece, ou se calhar já nem se lembra de mim. Mas eu lembro-me que eu, quando é uma pessoa na minha vida e que estou a melhorar-me a mim mesmo, ou que simplesmente posso ser de extrema confiança e que esteve ao meu lado para o bem e para o mal, para o melhor e para o pior, essas pessoas eu costumo ficar com elas na minha mente. Olá, ligou para a linha de apoio do DUP. Quer comunicar um incidente com bioterroristas? Sim, queria saber se tens planos para esta noite. Conheço um painel fantástico que foi pintado recentemente. É bastante bonito. Deixas-me furiosa! Não saias daí! O DUP vai a caminho! Isto é tão fácil. Agora... Pimba! Estava isso. Acho que já é o suficiente para... Parto já do Deus. E... Tá, falta um lugar. Até lá, mãe. Como lutador de sumo. Isso. Cada um tem as suas questões. Eu digo, eu sinceramente não tenho as pessoas que eu tanto um fólico assim. Cada um deles, mesmo que eles ficaram a vossa. Eles cortaram relações comigo, pá. Eles acharam que era certo a fazer para eles, mesmo achando a forma como fizeram, às vezes tenha sido, pelo menos para mim, a forma mais correta de fazer. Tinham simplesmente ter falado comigo. Estavam, que eu estava a ter alguma atitude que eles não gostavam, ou gostasse pouco, porque achavam que eu estava a ser chateado eu, para poderem continuar a amizade que eles digo, ou continuar a relação. Pá, tinha qualquer coisa, um gajo tentava ter mais controlado nisso. Eu sei que eu também sou um tipo de pessoa que não é fácil estar contigo quando não é fácil. Realmente lidar comigo todos os dias. Mas eu catem. Realmente porque é coisas que tu sei. Estou certo e que o Paulo tenta sempre. Dizer-me que não, que eu estou errado e que não, por eu ser novo, não sei o que é que estou a dizer. Coisas que mais me enerva. O que acontece? E acreditem em mim, já aconteceu várias vezes. E depois a pessoa foi a ver. E às vezes até com coisas que aparecem na... Depois sentiste... Epá, isto é um... É um... Para dar tão errado. As pessoas estão nisso. Ah! Lá estás tu! Escreve! Não fala! Pois, vai saber nas notícias, afinal, aquilo estava certo. Porque, assim. Eu normalmente.
até que às vezes me interessam, eu acho saber mais, não é? Agora, certo pessoal que eu conheci, esse coisa de... Ah, isso estás tu a dizer, eu acho que sites de... É sites de pessoal que foi buscar informação, investigou mais para saber daquilo, era mesmo que havia mais alguma coisa que não estava a ser contada na história. Bom, então é assim, isto pessoal que eu conheço, que tenta diminuir a opinião dizendo: ah, tu és novo, não percebes nada disto. Não é por eu ser novo, posso ter uma opinião sobre se tenho o cara a ser fora. Devias ter visto o quão chateada Agostinho ficou quando percebeu que tinhas drenado o poder.